gente, né? Pode ser, sim. A galera que tá aprendendo comigo aí, entendeu? Uma puta. As duas, os dois, ó. É aqui, Pretão. Os dois têm a boca bem parecida. Aí, ou seja, esquece já o que tem que pôr. Aquilo aqui. Ele tá perguntando se micro é separado. Vai dizer que é separado. Como é que é? É fêmea jovem? Então é ela aqui também, vem. Ele tá... Ele, olha só. Ah, tá vendo? Vem ela que tá aqui assistindo ainda. Duas cadelas. Vamos lá, duas cadelas. Praticamente com a mesma boca. Praticamente com a mesma falta da cauda ali. Ok? As duas. E as duas... Não, tô dando um exemplo. Tá tão escondida que não deu nem pra ver, tá vendo? Então, isso aí acaba influenciando também. Quando você vai vendo características que estão bem parelhas, aí você vai ver o quê, meu? Quem tá mais tranquilo? Quem tá mais serena? Então, aqui hoje, a primeira vai ser essa daqui, ó. Uhul! DBK! Porque elas são muito parelhas. No final... Vai pagar o churrasco, hein? A boca dessa ainda é melhor do que aquela. Oi? Ô, Glória! Aí o rabo daquela é melhor do que esse. Aí você tem que tirar... Mas se for botar em desempate, a preferência é boca. E a boca dela é mais linear do que aquela dali. Aí no final, ela não consegue nem ficar... Obrigado, meu Deus! A hora de conhecer, né? Sai logo dessa porra! Vamos lá, galera! Pô, Ju, pega o microfone! Já tirei! Vamos comer churrasco! Pra comemorar! Liguinho, agora é o macho, né?